O príncipe Alexei e o tio marinheiro. O militar da Marinha de Guerra Imperial da Rússia, Clemente Grigorievich Nagorny, 1889 a 1918, foi o último pajem do então príncipe herdeiro, Alexei, chamado de tio marinheiro. Servia a bordo do iate imperial Estandarte. Um homem bom e confiável, marinheiro competente, conhecido entre os oficiais e praças a bordo, por ser um bom pai para seus três filhos e um bom marido. Nagorny serviu a bordo do estandarte por cerca de 10 anos e conquistou o respeito e a amizade de toda a tripulação, a confiança da Casa Imperial e tornou-se pajem do príncipe. Nagorny escolheu a honra e permaneceu leal. Não acovardou-se, não traiu a Casa Imperial para salvar a sua vida. Nagorny voluntariamente seguiu ao exílio para a Sibéria, sabendo que isso era um risco à sua vida. Juntamente com todos os outros que foram permitidos dentro da prisão da família Romanov, ele foi obrigado a assinar um depoimento especial, que mais tarde foi preservado em arquivos como um documento histórico. Foi isso que ele assinou. Eu, o cidadão abaixo assinado, Nagorny Clement Grigorievich, afirmo que desejo continuar a servir o antigo czar Nicolau Romanov e prometo obedecer e cumprir ordens do Conselho Regional de Ural, emanando do comandante da Casa de Propósito Especial. E me considero de igual posição com o resto da família Romanov. 24 de maio de 1918. A bordo do vapor russo, a caminho de Yekaterinburg, durante a maior parte da viagem, o príncipe e Nagorny foram confinados em sua cabine. Em uma noite, as irmãs de Alexei foram ouvidas gritando. Quando Nagorny tentou investigar, foi severamente espancado por guardas comunistas. A grande força de Nagorny foi o seu bom humor. Ele foi capaz de reavivar tanto o príncipe e outros membros da família. Todos gostaram e apreciaram genuinamente seu bom espírito e companhia. A atmosfera no Palácio Tsarskoye, em São Petersburgo, era incerta e escura. E em Tobolsk, tornou-se algo ourento. Os comunistas também cobriram o banheiro em grafites obscenos. Eles humilharam e insultaram o czar em todas as oportunidades. Em Yekaterinburgo, as coisas só pioraram. Nagorny foi alvo de maus tratos especiais dos comunistas, sendo espancado várias vezes. Uma vez por tentar ajudar a Grã-Duquesa Tatiana Romanova, que estava tendo dificuldade para levar sua bagagem na estação de trem em Yekaterinburgo.
Apenas poucos dias antes da família imperial ser martirizada, no dia 1 de julho de 1918, Clemente foi assassinado por tentar impedir o roubo do crucifixo do príncipe. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.